pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Project Zomboid, a nossa lenda em busca da cura. Eu tô recarregando aqui, né, os carregadores, aproveitar para fazer isso enquanto eu ando. Dá para fazer correndo? Dá para fazer correndo também. Achei que não dava. Tá carregadinho, tô voltando para lá. Eu passei ali no galpão, ali naquelas caixas lá, para ver se tinha alguma coisa interessante, mas de fato não tinha. Né, tá bem... Bem ruim a situação. Agora vamos dar uma olhada nesse galpão aqui, né? Vamos dar uma olhada aqui. Descer pra cá. Como eu falei no episódio passado, eu achei que ia ter bem mais zumbi aqui, viu? Achei que o negócio ia estar louco aqui. O que nós temos de bom aqui nesse local? Vamos ver. Trancado? Trancadíssimo. Tem uma sala ali dentro ali, tá. Como eu falei, né, de fome eu não vou morrer, porque tem ali o lago ali embaixo. Eita, tomou um tiro, varou aqui. Toma. Mais alguém? Ah, tinha uma galera lá dentro escondida, né. Vamos dar uns berros? Acho que o berro vai bem aqui, né. Pra trazer todo mundo que tá dentro pra fora. 11h50, tá bom. Só não tô bem alimentado, só. Aqui eles não conseguem passar essa grade, esse tipo de grade aqui. Eles não, nem eu passo esse tipo de grade, né? Nem eu consigo pular. Tá, várias caixas. As portas ali fechadas. Lixeiras. Mais alguém? Caramba, só isso mesmo? Aí sim. Bom, quem vier vai chegar depois, né? Onde o outro parou, lá embaixo. Deixa eu matar eles tudo juntinho aqui. Certo? Que aí eu já consigo treinar aqui já depois o... Deixa eu matar esse cidadão de bem aqui. Toma. Easy peasy. Depois eu treino aqui a medicina, né? Antes de ir embora. Tá tudo juntinho ali. Eu já boto tudo pra derreter. Vamos nesse daqui de baixo primeiro? Me parece uma oficina. É. Me parece uma oficina. Caixa de prego, serra, tábua, óculos de proteção. Chapéu de festa colorido. Tá legal. Então tá bom, né? Jarro de água. Kit de barraca. Uma mochila grande, ó. Caramba. Eu não preciso. Bomba de combustível. Interessante. É... Ah, trava de volante. O que mais? Olha o garfo de jardinagem. Fazia tempo que eu não vi um desse, hein? Eu tenho um lá em casa, lá guardado lá. É, WD, vem pra mochila. Opa, munição. Que... Oh, muito bom, 5.5. 5.56. Ah, não, é 7.62. Ah, droga. Tá bom. Praticamente a mesma caixa, né? Mas eu posso transformar, né? São caixas, né? Deixa eu abrir uma caixa aqui, só pra ter certeza. Abriu uma caixa. Abriu aqui, né? Cadê? 762. Não. Não. Luvas pigmentadas. Tá. O kit de fazer vinho. Pesado, né? Eu não vou conseguir carregar isso aqui. Tá, mas eu sei onde tem. Se um dia eu precisar... Já sei onde buscar. Placas de metal. Não, mano, não tem. Não, não é aqui. Ó, um gerador, ó. Mas não é disso aqui que a gente tá falando. Tá falando de medicamento. Galão de combustível. Cesto. Saco cheio de rolha. Tem aqui em cima. Nada, nada, nada. Tudo vazio. Tudo vazio. Que ótimo. Tamo bem, né? Tamo bem. Eu já comi os dois macarrões? Acho que já. Eu tenho caldo de bife. A galera vem mesmo, ó. Só que eles ficam travados aí nesses negócios aí. Eles não gostam de coisa de metal, né? Eles batem mesmo nas coisas de metal. Vamos agora nesse prédio aqui. Deixar o maior por último. Vamos lá. Antidepressivo, morfina... Bandagens. Deixa eu aproveitar e encher. Garrafa d'água. Olha! Aí, ó.
frasco com... Mas eu não preciso mais, né? Isso aqui eu consigo fazer. Isso aqui pra mim não quer dizer nada. O que nós temos aqui? Ó, isso eu preciso. Ácido sulfúrico. Mas é pesado pra cacete, né? Eu tenho que pegar. Vou fazer o seguinte. Eu vou largar o putijão de gás aqui, que eu não vou derreter nada aqui. Pesado que dói isso aqui. Tem o outro lá. E eu tenho ainda os botijão grande. Eu preciso carregar o ácido. Pack. Cadê? Aqui, ácido. Bom, então a gente já sabe que tem os negócios que a gente precisa aqui. O que mais nós temos? Aqui, ó. Ácido hidroclorídrico. Também vem pra mochila do papai. O que mais? Lenço. O que mais? Algodão. O que mais? Amônia! É isso de que o povo gosta. Espero que tenha mais. O que, que tinha mais ali? Pera aí, que eu tô nervoso. Desculpa. Desgurba. Tô nervoso. Tá, aqui nós temos ferramentas em geral. Saco de cascalho. Isqueiro, como diz o carioca. Carvão vegetal. Saco de lixo. Não. Algodão, cafeína, bacia. Olha aí, mais material. Opa, nada também. Nada. Nada. Ué, tava tão bom quando tava vindo as coisas, pô. Tem mais nenhum negocinho aí pra mim, não? Opa. Nada. Desinfetante. Deixa eu pegar. Não cabe mais. Acho que eu vou ter que largar essa munição de 762 aqui, viu? Tem que largar ela aqui. Vamos passar as coisas. Olha o macarrão aqui, Marcelo. Come tudo. Vamos passar as ferramentas para dentro da mochila. Que aí dá um alívio no peso corporal. Sobrou. Ah, ainda tem 3 de peso ainda que posso carregar na. 2 desinfetantes. Pode ir pra lá também pra mochila. Certo? Que eu tô com bons pressentimentos aqui. Bom, nessas caixas aqui. Ó, o macaco, arame. Tá, isso aqui tudo eu tenho. Tenho. Não tem mais nada de ferramenta que eu precise. Banheiro aqui? Banheiro. Ok, band-aid. Banheiro feminino. Nada aqui também, saco de lixo. Nada nos balcões, nada aqui, nada aqui. Bom, já valeu a pena vir, né? Já valeu a pena, vamos ver lá em cima. Opa. Ah, esfregão, desentupidor. Produto de limpeza, não, nada aqui me interessa. Nós temos aqui fora. Bunda de cigarro. Monte de caixa. Vai estar tudo vazia, provavelmente. Ó, tem um zumbi lá fora. É, tá tudo vazia mesmo. Não estou surpreso. Tá. Então aqui é isso, né? As camas médicas ali e tal. Mas basicamente, acho que é isso mesmo. Deixa eu dar uma olhada aqui no final aqui, que eu não vim até o fim. Beleza, já achamos bastante coisa. Amônia. Ácido hidroclorídrico, ácido sulfúrico. Desinfetante. Agora vamos para esse prédio aqui. Tinha um zumbi aqui fora, não tinha? Pô, juro que eu tinha visto um zumbi aqui fora. Ó, tá aberto aqui, ó. Tem alguém aqui? Ó, tem ali, ó. Poxa, tem logo um monte. Ixi, a arma travou. Só porque eu falei que ela não tava travando. Calma. Se acalme. Visãozinho. Ok. Tudo certo. Você. Opa, já vi a Mônia ali, peraí. Deixa eu só matar esse cara aqui.
Nice. Mais alguma coisa? Ela tá abarrotada. Opa! Tô vendo vocês. O que você tem nessa mochila aí? Passa pra cá. Tem nada. Maldito. Deixa eu fazer a limpa lá em cima logo. Mais alguém? Ah, uma cafeteria. Muito bom, tá precisando de comida. Lata de feijão. Luva de forno. Já bebe logo isso aqui. Bebe isso aqui também. E joga as latas fora, né, mano? Vai ficar com as latas aí, pô. Não, não ficou com as latas, não. Prato, luva. Feijão e lata. Deixa eu abrir que já já vai dar fome. Massa de tomate vou pegar também. Conforme não for tendo espaço, eu vou livrando, que eu ainda tenho 10 de peso pra carregar comigo. Nada aqui, nada aqui. Tem porta aqui? Não tem. É tipo um escritório. É a sala dos funcionários aqui, né? Tá aberto aqui. Aí, água infinita no jogo. Tô escutando zumbi bater. Deixa eu ver se eu acho mais alguma coisa de material de escritório aqui interessante. Papel, vou precisar. Nada. Nada. Papel, vou precisar. Nada. Mais papel. Ua! Aí eu curti. Nada aqui. Uma verificada por cima aqui só. Clipe de papel, não preciso, tô cheio de... Tenho caixas de clipe de papel lá, né? É, nada, só cigarro. Vou pegar um pacote. Faz tempo que eu não dou uma pitada e o negócio tá feio aqui pra... Pra poder perder esse traço. Então, se não pode vencê-los, junte-se a eles, porque o traço de fumante fica indo e voltando, indo e voltando. O que mais nós temos aqui? Leite podre. Leite podre, leite podre. Tudo podre. Podre, podre. Banana podre. É um alojamento aqui, ó. Como é que... Ah, tá, é a porta. Tem alguém aqui atrás? Não. CD, cinto, taco de beisebol. Caramba. Uma TVzona aqui, braba. Tem alguma fita nela? Não, não tem. Roupas. É alojamento. Aqui era o alojamento dos médicos, então? Parece, né? Despertar... Oh, vitamina. Já toma, já. Cofrinho. Tem alguém batendo, tá? Eu tô ouvindo alguém bater. Ó, tem coisa mais lá pra cima. Nada aqui. Kit de costura. Agora o kit de costura vem tudo com agulha, né? Lata de feijão. Tá, tá, tá. Bom, tem comida aqui, ó. Cereal. Nossa, tranquilo. Tem cereal. Manteiga de amendoim. Beleza. Então eu ainda tenho muito tempo aqui pra poder explorar essa área. Tava preocupado com a comida? Mesmo eu tendo os caldos lá de... Nada aqui, nada aqui. Nada aqui. Eu já sei que tem amônia lá embaixo. Eu já vi. Por isso que eu tô... Que nem pinto no lixo aqui. Ó. Dance Magazine número 30. Tá lido. Ele não tá colocando de volta, né, as coisas no... Deixa eu já comer esse feijão aqui. Aqui as latas vazias aqui. Tava no outro... Água sanitária... Difícil, hein? Produto de limpeza... Água... Aqui só vai ter produto de limpeza, é. Tá, vamos ver aqui fora. Caixas vazias, com certeza. Certo. Tem algum lugar pra lá? Tem uma parte preta ali? Acho que não, né? Tem uma porta aqui, alguma coisa assim? Não. Agora vamos lá, com calma. Sapato. Calça. Tem alguém batendo aqui. Short, barbante. Nada demais. É aqui? Não. Viu lá? Fatiou. Tinta de cabelo, sabão. Fazia tempo que eu não vi um sabãozinho. Eu tenho lá em casa sabão. Lixeira. Vamos lá, vamos para as prateleiras agora. Opa! Sim. Hidróxido de sódio, vou precisar. O que mais? Nada.
Nada. Garoto! Aí o pai vai à loucura. Manda. Puto, o ácido sulfúrico é pesado demais, mano. Tá, vou carregar o máximo que eu conseguir, mas eu, em algum momento eu vou ter que abandonar. Alguma coisa. Não, eu posso pôr no carro, né? Na verdade, eu posso pôr no carro lá. Nada. Nada. Pera aí. Tem coisa aqui, não tem ainda? Não, é só material mesmo de hospital. Calma que eu tô animado. Deixa eu tomar uma pila de cafeína aqui pra derrubar essa. Esse cansaço aí. Apesar que já é 7 da noite, né? Acho que eu não devia ter tomado, não. Vou dormir por aqui, né? Mano, aí sim. Nossa! Manda mais, manda mais. Manda nudes. Não, não deu. Vou dormir agora? Pior que eu tô com quanto aqui de cansaço. Deixa eu vasculhar essas prateleiras. E aí eu vou voltar pra dormir. O que mais nós temos aqui? Bisturi. Ácido hidroclorídrico, eu também preciso. Ó, frascos. Mas não preciso, tá? Os negócios de vidro eu já não preciso mais, não. Já tá tranquilo. Ok. Nossa, duas amônia, frascos. Aí, pô, aí. Aí o Marcelão vai à loucura. Acho que agora a gente consegue, hein? Finalizar essa bagaça. Tudo que eu precisava era um local desse. Aí, nossa senhora. Não tem mais nem onde pôr. Não tem nem onde pôr mais. O que que tem aqui? Ó. Hidróxido de sódio. Será que dá tempo de ir no carro lá rapidão pra guardar as coisas? Que ainda tá de dia ainda, né? Ó, tem essa parte ainda pra olhar. Nossa, mano. Aí eu vi vantagem. Ó aqui quem é que tá batendo aqui, ó. Ah, pra lá. Deixa eu ir no carro aqui rapidão. Rapidão, rapidão. Antes que escurece. É que eu não quero deixar pra dormir muito tarde. Porque esse cidadão de bem aqui está ligado, né? Parece adolescente. Eu tô até cansado. Tenho 3 galões de combustível vazio. Vou dar uma categorizada aqui. Manda pro porta-mala. Porta-mala só cabe 17, mano. Esse porta-mala aqui. Essa tranqueira. Isso aqui vai pro chão. O ácido não cabe lá, nem amônia. Beleza, amônia cabe tudo. Nossa, 5 amônia. Oh, joguei amônia no chão. Olha que perigo. Por isso que coube tudo, né? Tá, esse aqui vem pra cá. Acho porta-mala. E vou dormir. Amanhã é outro dia. Eu vou dormir lá no alojamento dos médicos. Vai pra lá, mano. Tô te vendo. Toma. Vou dormir lá no alojamento do médico e já volto. Cara, passei direto. Fui parar no terceiro andar. É aqui, ó. Oh, tô nervoso. Aqui tá bom pra dormir. Vai lá pro cantinho e dorme aqui. Não vou pôr o despertador, não, tá? Deixa o menino dormir. Aí, acordou meia-noite. Filha da mãe mesmo, né? Agora eu não consigo dormir de novo porque eu não tô cansado o suficiente. Tá, vamos continuar explorando lá as prateleiras então. Sei por que ele acordou. Quando é pra varar a noite dormindo, ele não vara. Onde eu tinha parado aqui? Aqui, né? É, nessas daqui. Nada. Ácido que eu não consegui pegar. Então agora eu consigo. Vai pra mochila. O que mais nós temos aqui? Calmantes. Spray nasal. Mano, tem muito medicamento desse mod. Ok, nada. Nada. Seringa? É verdade, eu não achei seringa, né? Até agora. Foi a primeira. Nada. Máscara médica. Bisturi. É, tá ruim de. Ó, amônia? Rapaz, acho que eu não preciso mais de amônia, não, viu? Eu acredito que já é o suficiente. Tem coisa pra cá? Nossa, dá pra ver nada, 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 nada. Tem, ó, a lanterninha? Não tem, né? Caixa de prego. Ó, tem mais material aqui, ó.
Mais uma seringa. Bem miguelado, né? Tem caixa de seringa? Eu não lembro se tem caixa de seringa, mas eu acho que tem. Acho que tem sim. Tem seringa reusável, né? E a seringa comum. Descartável. É, eu tenho mais uma sequência de prateleira para olhar aqui do outro lado, ó. Pinça, lenços. Oh, rapaz! Cabe tudo aqui? Não, o ácido sulfúrico não vai caber. Mas esse eu vou levar. Não vou deixar para trás, não. Pesadão já. O que mais? Nada. Nossa, mais amônia. Mais alguma coisa? Não, não. 1h20 da manhã. Eu não tô nem perto de estar cansado. Algodão. O que que tem no chão aqui? Nada demais. Ó, tem livros aqui, ó. Pode ter livro que eu não tenho. Não. Primeiros socorros faz sentido. Faz sentido, faz sentido. Bom. Mano, com esse monte de coisa que eu achei. Vambora, né? Vambora. Será que é arriscado ir embora 1h30 da manhã? Mano, é muito arriscado. É, eu não achei nenhuma pílula sonífera. Que aí ela aumentaria. Ah, tenho sim, aqui, ó. Por que que eu vou tomar essa pílula sonífera? Porque ela aumenta a velocidade que sobe a minha fadiga. E aí eu chego num estágio que eu tenho sono, né? Pra dormir. Eu me canso mais rápido tomando a pílula sonífera. Olha lá, subindo rapidão agora. Inclusive, deve ser o suficiente para eu só entrar e dormir. Ainda não tô cansado. Ah, agora tô. Só dei uma aceleradinha. Pronto. Mas também diminui mais devagar o cansaço, né? Mas eu quero sair quando tiver sol mesmo, ó. 8 da manhã. Ah, mano, neblina? Pô, o jogo não ajuda mesmo, né? Caramba, o jogo me deu. Sei lá quantos bagulho de amônia, ácido, um monte de coisa e eu tô falando que o jogo não me ajuda. Ingrato mesmo. É, acho que eu olhei tudo aqui, né? Aquelas caixas ali. Ó, tem uma porta aqui. Dá pra fazer lockpick nessa porta? Recomendado 2. E a pé de cabra, dá? Acho que dá, né? Vamos ver. Não, não dá. Então vou meter a porrada. Meter-lhe a porrada, rapaz. Sou fortão, pô. 8h20 da manhã. Eu chego hoje ainda em casa, né? Tranquilo. Porra, tem uns negócios aqui atrás aqui. É armamento, será? Consigo quebrar isso aqui? Não. Desmontar? Também não. Armário militar. Desmontar. Eu não tô conseguindo porque eu tô pesado. Deixa eu colocar as coisas aqui no chão. Ah, eu não consigo acessar. Eu precisaria da marreta pra abrir isso aqui, eu acho, hein? É armamento, né? Certeza. Certeza que é armamento. Não dá pra abrir. Não dá pra interagir. Só com o marretão mesmo. Tá vendo? Eu consigo desmontar o armário militar, mas eu, não, eu tenho que acessar ele. O que é mais engraçado é que alguns episódios atrás, né, eu consegui varar uma parede desmontando um. Eu não vou nem falar nada, mano. Vou nem falar nada que é pra não ficar nervoso. Ó, vamos ver se por aqui dá pra desmontar. Tá vendo? Aí aqui eu já não consigo fazer a mesma coisa. Olha lá, o jogo simplesmente não deixa eu desmontar. Através da parede, ó. Porque lá em casa, lá quando eu desmontei assim, ó. Ó. Tá vendo? Aí aqui não deixa, ó. Mas lá deixou. Aí, ó. Não ó, apareceu desmontar aqui em algum lugar. Ah, é o terminal de segurança. Vamos ver se ele vai desmontar por aqui, ó. Ou ele vai tentar dar a volta. Vamos ver. Não. Não rolou. Bom, galera, é isso. Vamos voltar pra casa. Pesado. Putz, eu queria ir ali, mano.
Mas eu não preciso mais. Se precisar de mais alguma coisa e é dois negocinho pequeno ali, eu não vou arriscar, não. Vou arriscar, não. Eu tô com pressa também, eu quero voltar. Eu quero ver se eu consigo. Mano, agora eu tenho muita coisa. Só vai faltar mais agora, eu acho que é amostras de sangue, né? Que vai faltar mais agora. Não tem problema estar tá pesado dentro do carro, você não cansa. E nem se machuca. E agora, voltar para casa. Bom, eu vou voltar de frente, que aí. Eu vou voltar de frente que volta mais rápido. Eu já meio que vi que o caminho é tranquilo. Eu não vou nem passar naquela ambulância, tá? Falei que ia passar. Deixa eu tirar isso aqui da tela. Não vou nem passar lá naquela ambulância. Nossa, minha bateria tá já quase no pro vermelho. É aqui? Não. Nossa, nada a ver o que eu ia fazer agora. Vou só na manhinha, sem fazer muito estardalhaço. O bom da ré também é que o carro não trava na ré, né? Porque a ré. Aí, ó. Eu vou ir de ré, mano. Eu vou ir de ré. Vou ir de ré que esse motor zoar aqui no meio do caminho, eu tô lascado. Ê, Marcelo. Aí, pronto. Tranquilo. Bora. Tem que tomar cuidado pra não zoar aqui o porta-mala, que senão eu perco as coisas que tá no porta-mala, né? É verdade. As coisas caem no chão, pô, se eu ficar arregaçando o porta-mala. Mas ele tava inteiro ainda, ele tava com 17. 17 é ele inteiro. Sai, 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 sai. Quase, hein? Bom, o caminho de volta você já conhece, tá? Chegando lá, a gente volta pra brincadeira. Ê, Marcelo. Calma. Aí, pronto. Chegando lá, eu retorno. Eu tava notando aqui agora, tem hazmat sim, tá? Tem hazmat sim dentro da floresta. Achei que era mais na área urbana, mas não, tem na floresta. Vambora. Ó, aqui tinha dois hazmat, ó, na curva aqui, ó lá, ó. Dois juntinho, ó. Então tem sim, na floresta tem bastante. Só que eu não tenho tempo pra eles, não. Já tô na curvinha aqui em linha reta pra casa. Aquele abraço. Ó, acabei de passar pela aquela curvinha, ó. Né, que leva pra outra cidade ali embaixo ali. Eu não faço a mínima ideia de que cidade que é, mas leva pra uma outra cidade. Eu já vi. Opa! Essa arvorezinha aí, artilheira. O carro chega e ficou em duas rodas. Uma dessa capota o carro. E aí faz o quê? Chora, chama a mãe. Abraça o joelho em posição fetal, chora no chuveiro. A música já tá até diminuindo já. Tranquilo, tá tranquilo, pô. Tô chegando, tô chegando. Essa arvorezinha aqui. Aí, consegui passar. Aí, pô, cheguei. Pô, tá aí de frente agora, que aqui é tudo nosso, pô. É, próxima não, não é a próxima. Ó, o hazmat, é, tem hazmat ainda na tela. Aproximar aqui, que é essa aqui que eu tenho que virar, que é a do posto de combustível. E a linha reta tá em casa. Nossa, o jogo tá dando uma lagada, mas tá dando uma lagada. Vocês não têm noção. Pronto. Cheguemos. Deixa eu só resolver esses cabres aqui. Tirinho pra cada, né? Pra não. Pra ninguém brigar. Isso, assim, ó. Alguém por esse lado? Não. Aqui depois vai virar tudo amostras de sangue, né? A gente viu que tem bastante zumbi lá na parte de baixo, lá pra eu recolher a amostra. Trocar o carregador. Ó, ó o sniper. É assim, ó, sniper, ó. Errei. Errei. Aí, acertei. Ei, Marcelo. Pronto. Beleza, vamos lá guardar as coisas nos armários. O que eu consigo levar mais aqui? Me dá as amônias. Acho que eu consigo levar tudo se marcar, viu? Não tem tanta coisa assim também, não, né? É, consegui pegar tudo. Não, menos vai faltar um de ácido ainda. Mas ácido eu acho que ainda tenho. Não gastei muito ácido. Acho que eu não gastei muito ácido. Guardar aqui as coisas, né? Pra ficar tudo acessível na mesma distância. Eu guardar nesse aqui, ó. Então aqui eu vou colocar esses cabra aqui. E a amônia. E aqui. Ah, tinha mais, ó. Na mochila aqui tinha mais. Vou colocar esses aqui.
Essa chave não era nem pra estar aqui. Boa. 1h10 da tarde. Retornamos. Cadê meu uniforme? Aqui, ó. Vestir. Certo. Agora vamos lá. Vamos voltar aqui a bancada de produção. Puxa pra cá. Vacina. Certo. Tentar fazer o upgrade da vacina nível 3. Ah, tá. Eu tava clicando no errado aquela hora. Eu tinha que usar essa vacina, essa daqui de baixo, ó, porque eu acho que é uma seringa reutilizável. Aqui é seringa descartável, aqui é seringa reutilizável. Por isso que não tava mostrando. Mas beleza. Então eu tenho que fazer anticorpos. E aí pra fazer anticorpos eu precisava de amônia, né? Que eu precisava fazer esse cara aqui, ó. Então vamos criar todos já pra deixar pronto. Pronto. Aí, beleza. E aí com o frasco de amônia eu consigo fazer anticorpos. Beleza. E aí com o frasco de anticorpos eu consigo tentar isso. Inclusive... Não, não é isso aqui não, Marcelo. É esse aqui, ó. Pera aí. Ele não tá mostrando. Sumiu de novo. Ah, veio pra cá. Tá vendo? É que as receitas elas se misturam aqui em cima, ó. Mas é esse aqui, ó. É que a receita, quando ela fica disponível, ela sobe. E aí eu tô procurando ela aqui embaixo, por isso que eu não tô achando. Pô, ela tá aqui, ó. E aí, com isso aqui, eu consigo tentar evoluir pro nível 3, que é Arum. Que eu vou conseguir, é claro, é 100%, né? Não tem como errar. Certo? Vamos ver se eu consigo já limpar aqui já os tubos de ensaio, essas coisas. Aqui, ó. Esterilizar tudo. Esterilizar a seringa. Esterilizar isso aqui. Beleza. Ainda ficou um ainda sem esterilizar, mas tudo bem. Beleza, agora eu tenho as anotações. Não tenho? Ih, rapaz, tem chance de falhar? Você tá de sacanagem que tem chance de falhar. Tá no chão? Putz, mano, tem chance de falhar. E agora, Marcelo? E agora? O que você tem a dizer? Deixa eu jogar essas folhas de papel pra cá. Notas da vacina. Mano, tem que fazer mais 5 frascos de... Nossa senhora, agora deu ruim, viu? Sulfato de amônia, seringa. Seringa. Os tubos de teste ficam comigo. Isso aqui também fica, que eu vou ter que ir atrás de sangue. Mais sangue. Agora é sangue, né? Só preciso de sangue. O resto eu tenho tudo pra fazer. O resto eu tenho tudo. Boa, galera. Tem chance de não conseguir, hein? Ou será que aconteceu alguma coisa que eu não vi? Vamos fazer o seguinte. Como o mod tá meio bugado. O mod tá meio bugado. Tá meio estranho esse negócio. Eu vou... Eu vou reiniciar o jogo. Pra ver se aparece alguma coisa. Tá? Porque você tá ligado que aí tá meio bugado o mod, né? Então vamos dar uma olhada. É, galera. Falhou. Não veio mesmo. Não rolou. Não sabia que era possível falhar. Então vamos fazer o seguinte aqui, deixa eu pegar mais amostras de sangue, né? Não vai ter jeito, deixa eu jogar esse garfo pra cá. E agora eu vou sair colhendo amostras de sangue. E eu preciso upar ainda mais um pouco a minha... meu primeiro socorro, mas eu vou recolhendo amostra e cerrando os zumbis. Porque eu preciso... eu acho que eu preciso de nível 8, eu acho, de primeiro socorro. Quando eu for fazer o último nível da vacina, se eu não me engano, eu acho que é isso. Acho que precisa de nível 8. Aí, upei força do nada. Ai, mano, que sabe. Bom, mas aí pra não ficar muito longo, né? Eu vou ir atrás desses zumbis aqui. E pegar... fazer as coisas que tem que fazer aqui em off aqui, porque pra não ficar perdendo tempo, né? Isso aqui vocês já entenderam como é que funciona. O mais importante é que todo o material pra usar aqui na criação aqui já tá tudo guardadinho aqui. Beleza? Finaliza o episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. Watching it.